É importante também, assim como quando a gente vai dormir, quando a gente levanta, né? São dois momentos muito importantes para a gente como ser, né? Porque nós estamos num corpo físico e vivendo uma vida humana, mas nós somos essência. Eu me dirijo todas as noites para o comando, né? E eu me abro para receber as informações. Porque eu sei que eu tenho que trazer informações e novos códigos para o planeta. Então, consciente que eu estou do meu processo, né? Eu sei que eu vou trazer. Então, pela manhã, quando eu acordo, eu recebo muita informação. Quer dizer, o meu corpo, né, traz para a minha consciência aqui do corpo, né, para eu poder manifestar no planeta. Né, essa energia. Então, ele traz os códigos, a gente faz a leitura dos códigos e recebe trabalhos inteiros. Enquanto a gente passou a noite só acessando mais de nós mesmos, acessando o nosso eu superior, acessando mais das nossas partes conscienciais que já estão mais, que têm mais clareza. Né? Então, a gente liga diretamente, a gente recebe aqui nesse corpo, para que a gente possa trazer para a matéria, viver na humanidade, isso que está sendo, requerido nesse momento dessa transição.